Vitória. Vida Vitória, grande Vida Vitória. É fazer o que é bom. É muito bom. Saludo, David. Guarda-lhe a sua. Acabou que não esqueçam da avó. Não sou se vem, não se empatra que não é que nasce com os caminhões. Pede-me um pouco. Em que fomos bem um pouco para nós, está com uma bita e costa. O preço nem que é para a festa da beira. O preço é empatado. Ah, de sardos. Ah, que ele não está ali por conta. Só já, pelo menos, já. Padre, que era com o meu bolso, não me pareva. Era o bolso aqui. Per YouTube, la griglia di vino. Ah, guarda, foto del carnevale, non ti facevo vedere che condizioni che gli era.